Buenos días. Bom dia a todos. Obrigado por terem estado nesta primeira parte da manhã. Eu sou Carlos Martinez, parte do staff do LACNIC, gerente de tecnologia do LACNIC. E antes de iniciar o nosso primeiro tutorial, eu queria referir que começam várias atividades paralelas em outras salas. Na sala 6, teremos o tutorial de novas tendências de roteamento seguro. Na sala 7, a administração de recursos do LACNIC e o módulo de segurança. Nesta sala, vamos começar o DNS Hackathon. Como falou minha colega Laura, vamos ficar aqui até 11 horas, 16 UTC. E para isso, eu gostaria de convidar para vir aqui Nicolás Antoniello, gerente sênior de relacionamento técnico da ICANN, que eu não consigo enxergar aqui porque estou com o foco, o holofote no rosto. Mas se Nico estiver aqui, bem-vindo para começar. Meu colega não está. Esse aqui é um problema bem sério. Vou mandar um recado para ele. Viene en camino. Bueno. Vem chegando. Yo mientras le voy a ir contando un poco qué es lo que vamos. Eu vou contar no meio tempo o que vamos fazer quando nesse hackathon para entrarmos no ambiente. Ao longo do ano, fizemos uma série de tutoriais e atividades ligadas ao DNS, com metodologia teórica, um monte de slides, terminologia, mas, em geral, acontecia que uma coisa é ouvir sobre o assunto, entender isso tudo, mas depois chegando em casa, voltando para o escritório, para o país, procurando aplicar tudo, não era tão linear. A passagem da teoria para a prática não é tão simples. Então pensamos em começar a fazer laboratórios. Então a gente vinha aqui com o computador, projetávamos terminais, rodávamos comandos. Isso é um pouco melhor, certamente, porque a gente vê mais o trabalho prático, mas tem o mesmo problema. Aqui, o que acontece? A gente vê outras pessoas rodar um comando e a pessoa que está rodando faz de forma tão natural que não é a que nós temos quando fazemos pela primeira vez. Seguinte passo da atividade do DNS, pensamos, vamos fazer uma coisa para que quem estiver interessado possa fazer, colocar as mãos na massa. Então, quando o Nico chegar, porque ele está com o material, o que vamos mostrar, vamos falar um pouco, dar um pouco de suporte sobre DNS e depois vamos orientá-los com comandos que poderão rodar num laboratório virtual que roda na nuvem da Amazon, onde cada um que quiser participar, a recomendação é trabalhar em grupos de duas a três pessoas. Cada um pode se conectar a um conjunto de máquinas virtuais onde vão poder fazer algumas configurações para comportamentos e funcionalidades DNS, como DNS autoritativo, recursivo e assim por diante. Para isso, vocês vão ter que dar uma série de passos, vão ter que se cadastrar num formulário que vamos lhes compartilhar. E no final do dia, eu vou encaminhar um e-mail para vocês com os dados para acessar essas máquinas virtuais. Então, eu não sei de onde vem esse homem que vem de tão longe que ainda não chegou. Então, vou lhes contar de cor algumas das atividades que vamos realizar. Vamos ter, no mínimo, 3 máquinas virtuais por grupo. E as atividades vão ser, por exemplo, configurar um servidor DNS recursivo, que é o mais simples. Qual é o DNS recursivo? Será que alguém lembra? Podem falar, fiquem à vontade. É aquele que vai consultar por um nome no resto da internet.
Eu pergunto ao meu servidor recursivo pelo www.google.com. Ele vai perguntar na raiz para perguntar por .com, um pouco mais embaixo para perguntar por google.com e depois vai perguntar mais embaixo pelo endereço todo. Essa é a função fundamental que a maior parte dos usuários da internet precisam do DNS, consultar e descobrir coisas na internet. O outro tipo de servidor DNS, o autoritativo, é o servidor que vai nos permitir hospedar zonas. O que é uma zona? Uma zona é um conjunto de registros. Os registros são onde a gente coloca as informações que queremos mostrar no DNS. O servidor autoritativo inclui essas informações que compartilha com os recursivos quando eles perguntam. O que mais pode ser importante desse servidor? O autoritativo tem alguns requisitos de segurança que vão para além dos recursivos. E aí vamos fazer algumas atividades adicionais para configurar comportamentos como, por exemplo, minimization, que é uma coisa que foi adicionada recentemente às questões de segurança em DNS, que o que faz é ajudar a quem faz consultas no DNS e que não divulguem mais informações do que as necessárias. Vocês sabem que nos últimos, vamos dizer, 8, 10 anos, tem uma preocupação importante sobre a privacidade no DNS. Então, essa minimização ajuda, contribui bastante para isso. A outra configuração que vamos convidá-los para fazer são assinaturas de zonas com DNSSEC. Vamos, então, assinar zonas. Sabem que o DNSSEC é uma técnica para acrescentar assinatura digital para verificar algumas propriedades, por exemplo, que as consultas ou registros não tenham sido alteradas durante a viagem. Então, para isso, como qualquer esquema de assinatura digital, vamos gerar chaves, vamos gerar assinaturas nessa zona e vamos ter uma outra função nos DNSs, que é a verificação dessas assinaturas. Tudo isso procuramos que possamos fazer ao longo da semana. Portanto, se de alguma forma a gente conseguir fazer essas atividades na sexta-feira, vamos fazer um encerramento. Não sei se vamos ter prêmios, mas vamos procurar dar algum reconhecimento a quem tenha conseguido fazer a maior quantidade destas atividades. Agora, se vocês me dão um instante, eu vou fazer a conexão para lhes mostrar o formulário para fazer o cadastro. Chegou meu colega. Aqui chegou meu colega. Uma salva de palmas para ele. Tem que estar no Zoom, viste? Tem que estar no Zoom. Tá. Que van a precisar. Eso no lo... O que vão precisar? Eu não referi isso. O esquema de laboratório que o Nicolás fez a evolução ao longo do tempo, só vão precisar de um browser, de um navegador. Não precisam das máquinas virtuais, nem o cliente SSH. É só um navegador ou um browser atualizado. Aqui o Nico fala que está sem licença para compartilhar.
Sim? Tá. Tá. Deixa eu ver melhor. Bueno. Bom dia, desculpem o atraso, tive uma dificuldade que me impediu chegar mais cedo, peço desculpas, bom dia a todos. Como referiu Carlos, isso aqui é o link para o laboratório do Hackathon da DNS. Então, vamos pedir a quem quiser participar que acessem este link. Quando chegarem, vocês vão ver lagnic41-dns.te-labs.training. Quando acessarem esse link, só vão visualizar um formulário para o seu cadastro, sua inscrição. É um Google Form, onde vocês vão precisar colocar apenas dois dados, o seu nome e e-mail, e o que nós vamos fazer até o horário do meio-dia. Aqui temos até 11 horas. Sim, mas até hoje é o meio-dia, vamos receber, talvez um pouco mais também, até depois do almoço, vamos receber solicitações de participação no formulário. Depois do almoço, encerraremos a inscrição e aí vamos encaminhar a todos ao e-mail que vocês inseriram no formulário. Vamos encaminhar tudo o que vocês precisam para acessar cada laboratório. No laboratório, quando acessarem, vão encontrar um diagrama de rede e vamos também encaminhar um link para um conjunto de Git, onde são todos os guias desse hackathon, do que desafio que vocês realizariam ao longo da semana. Com esse guia das tarefas a serem realizadas e o acesso ao laboratório, vocês vão ter dois servidores recursivos que terão que configurar, um servidor autoritativo primário oculto, dois servidores autoritativos secundários, que seriam os servidores autoritativos públicos, onde também cada um terá que configurar sua própria zona. E no guia do hackathon, das tarefas que vão ter que fazer, vai explicar o formato da zona, o domínio atribuído a cada um para configurar o servidor autoritativo, bem como algumas regras de configuração, passos de configuração que vocês deverão seguir. Finalmente, vocês serão configurados no servidor autoritativo oculto, que tem um byte, dois servidores autoritativos públicos, um com bind e o outro tem LXD, se não me engano, outro servidor de e-mail, são configurados secundários, dois recursivos, um bind e um outbound, vão ter que assinar a zona no autoritativo, assinar a sua zona, transferir o registro desse, para que a gente possa inseri-lo no PAI da zona do laboratório, que o servidor autoritativo para TLabs do 41DNS.TLabs.training. E configurar várias outras características de DNS, de segurança, privacidade, algumas de otimização, que vamos rever agora com Carlos e com vocês. Mas queríamos lhes mostrar o link para o formulário de inscrição para que possam fazer seu cadastro. Depois,
Depois do almoço, vamos encerrar esse formulário, essa inscrição, e com isso vamos encaminhar tudo o que precisam para acessar e iniciar a prática do laboratório. Para isso, vão fazê-lo ao longo da semana, quando tiverem tempo e vontade, e vão ter a semana toda para desenvolver essa prática do hackathon. No final da semana, vamos ter mais uma sessão, bem breve, onde vamos dar nosso reconhecimento àqueles que conseguiram avançar e desenvolver pelo menos alguma das tarefas. Não é preciso fazer tudo. Vocês poderão perceber que está dividido em dois grandes grupos. Primeiro, a configuração dos recursivos e depois a configuração do servidor autoritativo. E cada um desses grupos, dessas partes, tem tarefas menores, tem duas ou três tarefas cada um, tipicamente tem alguma assim adicional, e a intenção é que vocês possam completar o máximo possível as tarefas, mas de fato não é obrigatório fazer todas elas. Vocês completam na medida que possam. E a gente vai ver com o Carlos e também com o Hugo, que não sei se está por aqui, Hugo Salgado vai estar nos ajudando, mas alguns colegas também vão dar uma força. Se tiverem perguntas ao longo da semana, temos um canal do Discord para o Hackathon, que foi criado para isso. Vamos lhes encaminhar o convite para o canal do Discord, com todos os dados. Quando a gente encaminhar os dados de acesso ao laboratório, também vão ter o link do canal para se cadastrarem e fazer todas as consultas. Também podem nos encontrar nas horas dos cafés, se tiverem dúvidas, se não conseguem avançar, se tem alguma coisa que não sabem como configurar porque nunca fizeram, podemos nos reunir alguma hora e ajudá-los para que possam avançar. Esse é o intuito do desafio do Hackathon. E o que vamos fazer agora é rever rapidamente alguns conceitos de DNS com o Carlos. Vou remover o link e, no final, eu volto a colocá-lo. Vamos para o início da nossa apresentação. Vamos fazer uma rápida revisão do DNS, Carlos. E você pode me interromper e acrescentar informações. Desculpem que vou beber uma água. O Nicolás é famoso pelas coisas, assim, ele fala coisas engraçadas, ele falou que tinha a boca seca como se tivesse colocado talco e se pergunta como é que se fala isso em português. Uma revisão rápida de DNS, com certeza a maior parte de vocês já conhecem, mas sempre ajuda uma revisão. Os dispositivos na internet, eles se identificam por meio de números identificadores, os endereços IP, que podem ser IPv4 ou IPv6. Quando a internet estava sendo inventada, quando se fez isso tudo, da mesma forma que para o caso da telefonia convencional, alguém percebeu que o cérebro humano lembra mais facilmente sequências de palavras do que de números. É por isso que temos a lista telefônica, que associa o número de telefone aos nomes das pessoas, para que, em vez de lembrar dos telefones com os nomes das pessoas, podem usar a lista telefônica. E temos o telefone, o número de telefone que precisamos para fazer uma ligação ou fazer uma conexão entre dois dispositivos telefônicos, ou trocar dados. A internet, de forma semelhante, também alguém desenvolveu um mecanismo que é o sistema de nomes de domínio, ou DNS, que possibilita associar os nomes aos números. Que nomes? Os nomes de serviços na internet, conhecidos como nomes de domínio. Os endereços IP, esses são os números. Essa é a finalidade para a qual o DNS foi pensado, desenvolvido. Então, para associar nomes a endereços IP. Se eu quero acessar um serviço na internet, eu não preciso lembrar dos números do endereço IP, porque tem o sistema do DNS que faz a tradução. Inicialmente, o DNS tinha sido implementado com arquivo de texto. Antes do arquivo de texto, de fato, era um bloco de notas.
O John Postel tinha um bloco de notas, onde ele tomava notas de todos os hosts, os computadores que na internet incipiente estavam conectados, e o nome de domínio que era atribuído. Depois isso evoluiu para um arquivo TXT, que precisava ser salvado em cada um dos dispositivos, que era o host.txt. E todos conhecemos o resto da história. A internet passou de ser umas poucas máquinas conectadas em algumas universidades dos Estados Unidos para ser o que temos hoje, certamente um sistema com arquivo que é preciso transferir a todos os dispositivos conectados à internet. Não é escalável, não é ótimo e apresenta problemas que não vamos entrar em detalhes agora, porque a maioria conhece. Então, isso motivou a geração de todas as normas que fazem parte do que hoje conhecemos como sistema de nomes de domínio, ou DNS. Para rever rapidamente as características fundamentais do sistema de nomes de domínios, do ponto de vista da arquitetura, ele tem... Ele é como o que podemos ver no desenho, é uma árvore de ponta cabeça, é um sistema hierárquico para que seja simples ou bastante ótimo e rápido procurar informações nesse grande banco de dados. O DNS é um grande banco de dados distribuído de duas formas. Está distribuído no espaço, isto é, os dados não estão concentrados no servidor, eles estão dispersos em vários servidores no mundo e não tem um servidor que tenha todos os dados. Não são cópias de todos os dados, mas, como todos sabem, os servidores de DNS, todas as informações que estão incluídas no nome de domínio está em milhares de servidores autoritativos no mundo, cada um com uma parte de todas as informações de todo o sistema de nomes de domínio. Essa é uma divisão, uma descentralização espacial do DNS quanto a onde é implementada e armazenada. São implementadas e armazenadas as informações, desculpe. Outra separação nos nomes de domínio, outra descentralização, que é uma descentralização administrativa. Os dados são distribuídos no mundo todo e a administração também não está concentrada. Não tem uma única organização concentrando a administração de todos os dados dos nomes de domínio. Essa administração também está distribuída e delegada por um processo de delegação a diferentes organizações. Também organizações de todo tipo no mundo todo, incluindo pessoas físicas, cada um de nós pode ter um nome de domínio e a delegação para a administração desse nome de domínio, criar o próprio servidor autoritativo e tenho delegada a administração do domínio e também tenho delegado sob meu âmbito a administração dos servidores para o meu domínio e de todas as informações que esses servidores contêm. Essa divisão no DNS, essa divisão administrativa no DNS é o que se chama de zona. Uma zona de DNS é uma divisão administrativa, um conjunto de nomes de domínio, um domínio administrado por uma mesma entidade. Isso é uma zona. Esse dos dois desenhos é esse que está do lado esquerdo. Esse que está nas linhas pontilhadas é uma zona de DNS, cada um. E aí estão definidos ou revistos esses três conceitos, o conceito de nome de domínio, da forma mais formal, que é a etiqueta, o nome atribuído a um nó na árvore. Isso é o domínio. O domínio, que não é a mesma coisa que o nome de domínio, o domínio é um nó qualquer na árvore do DNS e toda a árvore a partir desse nó. Por exemplo, o que vocês visualizam à direita, vocês colocam da esquerda o domínio com. O domínio com é o nó com e toda a árvore que vai por baixo desse domínio com, toda essa árvore. O conceito de zona, que a gente já referiu, que está à direita, a divisão administrativa de nomes de domínio, certo?
Isso é. Então, o que é o. Disse o que é o DNS e a arquitetura do DNS. Qual é a informação que se armazena aí? Bom, para revisar, vamos armazenar vários tipos de informação. Hoje, há mais de 87 tipos de registros diferentes, se não me engano, no DNS. O que são os registros no DNS? São os containers onde armazenamos as informações do sistema de domínios. Temos um container diferente para cada tipo de informação que eu quero armazenar. São os registros. Temos um container para armazenar a equivalência entre o nome de domínio e o endereço IPv4, ou seja, o registro A de DNS. Temos um container para armazenar a equivalência entre o nome de domínio e um endereço IPv6. Esse seria o 4A, o quádruplo A. Então, cada registro representa um tipo de informação diferente que eu posso armazenar. Temos mais de 87, se eu não me engano, tipos diferentes de informação que podem ser armazenadas no DNS. Estas 7 que estão aqui são talvez as mais usadas, as mais básicas. As duas primeiras, o A e o quádruplo, o 4A, A para associar o nome de domínio ao IPv4 e 4A para associar o nome de domínio ao IPv6. Esses são os mais usados no DNS e basicamente o motivo pelo qual foi desenhado o DNS. Então, para associar essas duas coisas, um endereço IP a um nome de domínio. Processo de resolução de nome de domínio. Então, vimos o que é, o tipo de arquitetura, como se armazenam os dados. Agora vamos ver ou revisar como procurar informação no DNS. Antes de falar sobre isso, vamos fazer uma revisão sobre os tipos de servidores de DNS, chamados autoritativos e também recursivos. Os autoritativos são os que vimos mencionando, que compõe esse grande banco de dados, todos os servidores com informações sobre algum nome de domínio no DNS, todos esses servidores, esse conjunto de servidores autoritativos que implementam o banco de dados do DNS. Depois temos outro tipo de servidores chamados os recursivos, resolvers. Temos outros nomes, mas basicamente são buscadores, são aqueles projetados para procurar buscar informações de DNS. Eles não têm informação, mas têm memória para gravar as buscas que já fizeram, mas não são autoritativos, não têm informação por padrão já configuradas. Então, eles recebem as consultas de DNS dos clientes, buscam informação no DNS, depois de obter essa informação na árvore, devolvem ao cliente que solicitou a informação. Essa é a função principal dos recursivos. Dentro das funcionalidades dos recursivos, também gostaria de mencionar que os recursivos têm a memória cache, que é um espaço na RAM, na memória RAM, do servidor que implementa o recursivo, que faz com que cada vez que ele investiga alguma coisa, pergunta alguma coisa, pede alguma informação, toda essa informação que vai sendo recebida pelo recursivo é armazenada pela memória durante um tempo. A função principal de armazenar essa função na memória é que se outro cliente faz a mesma pergunta ou uma pergunta que contém essa resposta, ou seja, que contém informação que já foi dada antes pelo recursivo, bom, não é preciso, então, dar uma nova informação. Simplesmente tira da memória, o que otimiza o tempo de busca de informação no sistema de nome de domínios. Se eu já sei, não preciso perguntar de novo, não preciso perguntar aos autoritativos. Então, eu já tenho isso na memória, tiro dali e já entrego ao cliente. Claro que cada vez que um cliente armazena informação na memória, isso não fica para sempre.
é um dado que se transfere para cada vez que um servidor autoritativo dá uma resposta a um recursivo, como parte da informação enviada, há um campo de dados que viaja, que diz que ao servidor autoritativo é a forma que ele tem de indicar ao recursivo por quanto tempo esse recursivo pode guardar essa informação na memória. Se chama TTL. Depois ele é eliminado da memória, já não dá para lembrar mais, e se alguém perguntar novamente, é preciso buscar essa informação outra vez. De associar um tempo. Claro que o motivo de associar um temporizador é justamente para uma mudança de dados. Se há uma modificação de associação entre nome de domínio, endereço IP ou qualquer registro, se o servidor recursivo, depois que perguntou, nunca mais recebeu essa pergunta, bom, não tem forma de atualizar o nome do domínio, porque o recursivo não saberia que teria havido uma modificação. Então, isso dura durante um tempo. Depois desse tempo, é eliminado da memória e é preciso perguntar novamente. Posso comentar aqui a necessidade do cache? O cache é fundamental. Às vezes, as pessoas pensam que é um pouco chato isso, porque é uma série de considerações que precisamos considerar na hora de trabalhar com o cache. Mas há uma conta mental. Imagine que cada hop, cada salto, pulo de recursão tem um tempo, um round trip, de 50 milissegundos, que na verdade é muito bom. Se vocês precisam fazer uma recursão num domínio de 3 níveis e não tem cache, estamos falando de uma recursão pode chegar a levar 350 milissegundos. Uma página web normal hoje pode ter 150, 200 objetos. Multipliquem isso imaginem que os navegadores paralelizam as consultas de DNS. Estaríamos falando, sem o cache, de vários segundos de espera para poder carregar uma página enquanto esperam o DNS, a devolução dos IPs pelo DNS. Ninguém quer isso. E quando isso acontece por má configuração, a experiência é muito ruim. Por isso, o cache elimina esse problema. Porque há muita informação muito repetível e que pode ser guardada no cache, nessas recursões. E costumamos ignorar isso na hora de fazer uma página web, ignoramos os tempos do DNS, porque o cache é muito eficiente. Então, é uma espécie de mal necessário e temos que aprender a conviver com ele. Obrigado, Carlos, pelo esclarecimento. Você terá mais coisas para comentar, mas me interessa que você comente. Este é um esquema normal, típico. Bom, isso aqui deve ter uns vários anos. É um esquema típico onde se está representado um cliente fazendo uma consulta a DNS a um servidor recursivo. O recursivo procura informação entre os autoritativos, começando pela raiz, quando não tem informação, vai seguindo a árvore pela ramificação correta até chegar ao nó que tem a informação. Quando chega lá, esse nó responde ao recursivo, devolvendo aquilo que ele perguntou, e o recursivo, então, devolve essa informação ao cliente ou uma mensagem de erro se a informação não existir ou se houver um problema. Aqui vemos representada a característica que o Carlos dizia do cache do servidor recursivo. Poderíamos mencionar alguns detalhes. Neste exemplo está. Fazer uma revisão aqui. Por exemplo, um navegador. Eu coloco aqui numa URL para poder ir a uma página, e para fazer o download da página, preciso saber o endereço IP do servidor. Aí começa a consulta do DNS. Depois que se consegue o endereço do endereço web, ou seja, do servidor web, como resposta à consulta do DNS, acaba a parte do DNS e começa, então, a parte de download do navegador. Algumas considerações. Em geral, o navegador não envia consulta ao recursivo.
ele passa a consulta ao DNS e qualquer aplicação que esteja sendo executada, bom, repassa essa consulta a um Stub Resolver, a um servidor recursivo local, que normalmente está rodando como parte das aplicações ou aplicativos que estão no sistema operacional desse dispositivo. Esse servidor recursivo tem uma função básica, que é receber as consultas de DNS de todas as aplicações que estão rodando no dispositivo. E deve passá-las ao recursivo, onde estiver isso, onde isso está configurado. Como se configura? A maioria de vocês já sabe, mas para fazer uma revisão, o caso mais comum para os usuários residenciais é que o ISP, quando se aloca o endereço IP ao cliente para fazer parte da internet, para se conectar, ele indica que servidores recursivos estão disponíveis para que o cliente, se quiser, pode usá-los. A maioria dos clientes residenciais não configuramos manualmente o servidor recursivo que queremos usar. Nós confiamos no nosso ISP e pronto. Se confiamos no nosso ISP, pelos diferentes mecanismos automáticos de configuração de ISP, se transferem os endereços e, assim como o cliente, obtém os endereços IP dos servidores recursivos aos quais são enviadas as consultas do DNS. Não é a única maneira. Podemos fazer uma configuração manual desse recursivo, do recursivo que quisermos, sempre que tivermos acesso a ele. Depois falaremos sobre isso. Vamos mostrar a vocês uma classificação de recursivos, mas basicamente, quando temos acesso ao recursivo, quando não temos acesso ao recursivo, aquele que configura, mantém os recursivos, não fazem isso abertamente. O uso não fica disponibilizado a todos os usuários ou dispositivos na internet. Disponibilizam a um ISP que coloca em produção o servidor recursivo só para os seus clientes. Como? Através de mecanismos de segurança, listas de acesso no próprio servidor, em algum sistema de segurança que esteja entre o servidor do DNS, recursivo e a rede. Algum roteador, algum firewall. Não são os mais recomendáveis para colocar diante de um DNS, a menos que seja específico para isso. Depois eu explico por quê. Não queremos um recursivo aberto. Quer falar um pouco sobre isso, Carlos? Sobre esse problema? O que são e por que são um problema? Muito bem. Lembram que quando eu comecei falando que vocês devem ter achado muito incômodo como eu estiquei o tempo no início falando sobre os recursivos. Os recursivos são o que nós precisamos para descobrir coisas na internet. Se apoia com muita força na estrutura de árvore da DNS. É uma ótima propriedade da ciência da computação. A priori, o que acontece? Os recursivos podem ser consultados por qualquer um. Qualquer um pode pedir um serviço de recursão a um recursivo. Mas será que isso é uma boa ideia? O problema aí é que não é realmente uma boa ideia, porque o transporte de DNS está dirigido ao UDP. E quais são as propriedades, ou não seriam as propriedades do UDP? Ele não é orientado à conexão, então é muito fácil fazer spoofing da origem e redirigir o tráfego a um destino que não é a verdadeira origem. Qualquer servidor, quando recebe um pacote spoofado, responde ao endereço de origem. Se está falsificado, vai responder a outro endereço. Isso se usa como vetor de ataque. E aqui se soma a amplificação. Esse é um fenômeno, por exemplo, que se jogamos um pacote de poucos bytes, 50, 100 bytes, e as respostas são vários milhares de bytes, temos um processo de amplificação aí.
protocolo funciona dessa maneira. Se vocês têm uma pergunta em www, etc, etc, um endereço, a resposta deve ter uma série de coisas necessárias para que a consulta funcione. É muito maior. Então, o que podemos fazer? Consultas com spoofing, é um recursivo que vai amplificá-las. Então, temos uma espécie de amplificador de áudio, mas de ataques da internet. Então, às vezes, por exemplo, lançamos um fluxo de 1 megabit por segundo e conseguimos um ataque de 100 ou 50 megabits por segundo. Então, não só estamos escondendo a origem do ataque, porque temos um spoofing, mas ainda mais estamos fazendo render a largura de banda, ou seja, como atacante. Então, não é bom. É algo pernicioso e nos últimos anos tivemos esse tipo de ataque, ataques volumétricos de cifras de tráfego que desafiam a imaginação. 300 gigabits por segundo é uma loucura, difíceis de mitigar. Então, não tenhamos DNS recursivos abertos. O recursivo aberto é uma ferramenta ideal para que os atacantes ou agressores possam fazer ataques de amplificação. A maioria dos DNS abertos, recursivos abertos, bom, antes era diferente, mas a principal fonte deles hoje não é de servidores que sejam instalados intencionalmente. As pessoas já entenderam que não é uma boa ideia. Mas a origem vem dos CPEs, aqueles routers residenciais, que se apresentam na rede interna do cliente como DNS local, para oferecer um cache local para que seja mais eficiente. Mas escutam a interface exterior e muitas vezes saem da fábrica com configurações inseguras e os ISPs não fazem o trabalho necessário para verificar se a configuração realmente é boa para os clientes ou segura. Isso tem uma escala, então há muito mais CPEs do que são milhões, e quando os servidores de DNS são dezenas de milhares, vamos dizer assim. Então, é um problema muito sério, a questão dos recursivos abertos, mesmo que, não, que talvez a fonte não seja a que a gente imagine. Outros protocolos podem ser usados também para amplificação, não é só com o DNS. O NTP é outro famoso. Então, ter servidores abertos em NTP, abertos ao mundo também é muito ruim, sem determinadas configurações. Muito bem. Para fazer uma revisão aqui, como funciona o sistema de domínios e algumas considerações que comentamos com o Carlos. O sistema de nome de domínios, nas suas versões iniciais, tinha uma série de aspectos que hoje são preocupações ou problemas. Questões de segurança, privacidade, que não estavam contempladas nos padrões. Não estavam implementados no DNS. Se vamos para trás na história da internet, para o início, vemos que muitas coisas hoje funcionam graças à boa vontade de todos os que contribuem com seu grão de areia para a operação de uma ou de algumas redes. Essa rede de redes, na qual todos os que administram colaboram para a administração, para o bom funcionamento da internet. E como parte da boa vontade, especialmente no início, não tínhamos muitos atores procurando atacar ou que representassem uma ameaça à segurança ou à privacidade em termos de dados do DNS, que o que temos hoje, logicamente, não é um problema exclusivo do DNS. É algo que vem com toda a tecnologia. Essas características de privacidade, segurança, otimização, foram sendo acrescentadas ao longo do tempo, ao longo da história da internet. Foram sendo acrescidos protocolos ao DNS. São protocolos que têm a ver com o sistema de nome de domínios. Eu não lembro o número, mas são mais de 150 padrões, 150 RFCs diferentes que fazem parte de
tudo que seriam os protocolos que têm a ver com as especificações do funcionamento de nome de domínios, ou algum protocolo que lhe foi acrescentado. Será que eu posso contar uma história? Alguma coisa que me impressionou. Tem um holandês desenvolvedor de software, chamado Hewitt, que se deu o trabalho de juntar todos os RFCs que têm a ver com o DNS. Identificou 2.000 páginas de documentação. Fez um compêndio disso e chamou de o camelo do DNS. Está disponível online. E o que ele tentou fazer foi compendiar todas essas RFCs para que estivessem todas juntas de forma mais organizada ou mais coerente. O que ele identificou, tinha muita razão, é que os padrões do RFC com o tempo ficaram difíceis de acompanhar. Se eu quero programar num servidor DNS, é muito difícil saber por onde começar a leitura dos documentos. Então, isso é um problema. Porque nós vivemos muitas implementações, há muitas implementações diferentes. Então, o trabalho, às vezes, as contribuições necessárias para o mundo da internet são diferentes daquelas que imaginamos. Então, juntar documentação, achei que foi realmente um ato notável, por isso eu quis compartilhar com vocês. Qual é o DNS Camel? Eu lembro, se não me engano, tem um diagrama de dependência de grafos. É impressionante. A gente se afasta e parece uma teia-aranha. Com toda a relação e a dependência de todos os RFCs, todas as normas do IETF que estão ligadas ao DNS, como assinalou o Carlos. Essa é uma das coisas que torna mais difícil que exista alguém especializado em absolutamente todo o sistema de nomes de domínio e todos os protocolos ligados a ele. Então, uma série de otimizações, melhorias e questões adicionadas ao nome de domínio e o seu ambiente, seu ecossistema, que acrescentam funcionalidades. Algumas para otimizar, para fazer mais rápidas as buscas, para que o sistema seja mais eficaz, que o sistema seja mais resiliente, tolerante a falhas. Ou também reduzir a possibilidade, ligado à segurança, a possibilidade de que alguém possa capturar uma grande parte do sistema e fazer alguma coisa com isso, como o Carlos assinalou, usá-lo para um vetor de ataque. Então, seria usar o nosso sistema como arma. Então, não vai fazer danos ao nome de domínio, mas usar o nome de domínio para atacar um terceiro. E depois tem outro tipo de ataques que são totalmente contra o sistema de domínio, para que o sistema de domínio deixe de funcionar e com as consequências que todos conhecemos. As redes não deixam de funcionar quando o sistema de nomes de domínios não funciona, mas em termos práticos é mais difícil usar a internet se eu não tenho esse sistema de nomes de domínio. Atualmente seria impossível usar a internet sem o sistema de nomes de domínio. Já não é uma questão de dificuldade, já é totalmente impossível por questões de implementação tecnológica que tornam essencial que exista e esteja operacional o serviço de sistema de nomes de domínio. E vamos falar rapidamente de algumas das otimizações do sistema. A questão do cache, do armazenamento de servidores recursivos, isso está desde o início da invenção do DNS, a gente já referiu sobre isso. O objetivo do cache do servidor recursivo é acelerar principalmente as buscas, o principal objetivo. E também reduzir o tráfego de rede, a carga de servidores autoritativos e assim por diante, porque isso aumenta a resiliência do sistema, porque deixa livres os autoritativos para cuidar de outras consultas. Se não tivéssemos do cache, os recursivos estariam consultando permanentemente os servidores autoritativos. Exatamente. Eu ia perguntar, quantas cópias de roots ou raízes vocês têm? Cada implementação de servidor recursivo, um mecanismo que pode se implementar para aumentar a resiliência e distribuir a carga é gerar cópias de um servidor autoritativo.
Cada nó da árvore da DNS pode estar implementado não com apenas um servidor. De fato, é uma prática muito ruim implementar só um servidor autoritativo para um domínio, para uma zona. As boas práticas assinalam que temos que ter, no mínimo, dois servidores autoritativos. Antes de referir à questão das cópias, por que ter duas cópias? Centenas de razões. As mais óbvias são os servidores precisam ser atualizados. Temos que colocar os patches de segurança. Temos que aumentar a memória, mudar o processador, podem ter uma falha, perder conectividade da rede, e assim por diante. Se for um único servidor autoritativo para uma zona, e alguma coisa acontecer com esse servidor, eu preciso fazer manutenção, atualizar o aplicativo de servidor DNS, tenho que desligar o servidor. Então, eu vou desabilitar esse serviço de DNS nele, atualizar o software, reiniciar o serviço, e nesse intervalo, o servidor não estará disponível. Se for um único, vou deixar toda a internet sem a possibilidade de resolver essa zona. Como é que resolvemos isso? Tendo no mínimo dois. Se eu tenho que fazer alguma coisa com um, então o outro servidor, nesse cenário, deveria ser capaz de absorver toda a carga por um período X, até que eu possa resolver o problema com a outra cópia que eu tenho. E uma vez resolvido, eu já tenho os dois funcionando. Mas esse é o caso mínimo de redundância, onde eu tenho apenas duas cópias. Quantas cópias posso ter? Tantas como quiser. Tipicamente, o mecanismo de ter cópias de um servidor autoritativo mais usado e recomendável. Não tenho uma única, tenho outras também, mas a mais recomendável é usar o que se chama a técnica Ncast. Com a técnica Ncast, eu posso atribuir o mesmo endereço IP a dois servidores diferentes na internet, numa rede. O que temos que cumprir para que isso seja possível, com o mesmo endereço IP que funcione? Todos os servidores com o mesmo endereço IP têm que oferecer o mesmo serviço. Para começar, sempre eles têm que ter o mesmo serviço. Neste caso, todos eles têm que ser servidores autoritativos de DNS. E, além disso, todos têm que ter as mesmas informações, exatamente. Oferecer o mesmo serviço e ter as mesmas informações. Nesse caso, não tem nenhum problema, mas o servidor com o mesmo endereço IP, não importa qual deles eu vou consultar, porque todos eles têm as mesmas informações. Então, vou obter a mesma resposta, independentemente do servidor que eu consultar. Se essas duas coisas não se cumprirem, então não funciona a técnica de Ncast para manter duplicados. Como é que se mantém os duplicados? Ncast tem previsto protocolos para sincronizar e manter sincronizadas as informações num servidor em comparação com as demais cópias desse servidor. De transferência de zonas, que faz parte das normas do DNS, conhecido com a sigla XFR, que é um protocolo de transferência de zonas de DNS que possibilita sincronizar servidores autoritativos. E para quem fizer a prática de laboratório da Hackathon, vai ter que implementar entre o servidor DNS primário, autoritativo primário e os secundários. Então, o que vão fazer é habilitar o protocolo XFR nos secundários para que eles, periodicamente, tragam a zona do primário. Façam essa sincronização. Então, vocês só vão configurar o autoritativo primário e os secundários, eles se mantêm sincronizados de forma automática. Toda vez que houver uma mudança no servidor primário, ele prevê avisar aos secundários e assim por diante. Ele prevê todos os casos, ou a maioria dos casos, para que essa sincronização sempre ocorra de forma automática e não seja preciso copiar as informações entre todas as réplicas. Se a gente falar da raiz, como disse Carlos, cada nó usando o Ncast pode manter múltiplas cópias. Vamos nos focar na raiz do DNS, só no nó de mais alto nível do DNS é representado com um ponto. Esse nó, essa raiz de DNS, quantas cópias tem na internet dessa raiz? Por que é importante que a raiz tenha cópias? A raiz é o nó mais crítico de toda a árvore. Por quê? Qualquer nó, pelas características da árvore,
da arquitetura da árvore, se um nó deixar de funcionar, a totalidade da árvore por baixo vai desaparecer, vai deixar de funcionar. Porque uma das características fundamentais de uma árvore é que tem um único caminho para chegar da raiz até qualquer nó. Se esse nó sumir, tudo que está por baixo, todos os filhos desse nó, filhos dos filhos dos filhos, também deixarão de ficar acessíveis. A raiz é o nó mais alto, onde começa a hierarquia de DNS. Se a raiz deixar de funcionar, a gente fica sem DNS. Quantas cópias da raiz temos? Tem um site na internet, o rootserver.org, é isso? root-server.org. Nesse site, há uma lista, um mapa do mundo todo, com a distribuição bem atualizada, talvez tenha uma diferença de muitos poucos, mas de todos os servidores cópia da raiz de DNS. Isso é só para a raiz de DNS. Nesse mapa que vocês vão encontrar no site, esses círculos que eu não visualizo daqui, menos vocês de lá de longe, mas se entrarem nos seus dispositivos, esses círculos, essas bolas verdes, cor de laranja, amarelo, tem um número dentro e assinala aproximadamente na zona quantas cópias de servidores raiz existem. Todas as cópias dos servidores raiz têm as mesmas informações, as informações para a raiz de DNS. E atualmente, eu não atualizei, isso a data é meio antiga, mas hoje temos mais de 1.800 cópias de servidores raiz distribuídas pelo mundo todo. Isso é, tem mais de 1.800 servidores no mundo todo, todos respondendo pela zona raiz, todos exatamente com as mesmas informações. Isso reduz ao mínimo, ou pelo menos reduz muito, a probabilidade de indisponibilidade total da raiz DNS. De fato, eu sempre gosto de referir isso aqui, Carlos, e para todos vocês, porque eu acho que é impressionante. Muitos dos que estamos aqui, a maioria, eu não sei, porque não perguntei, mas todos os que somos técnicos e trabalhamos, por exemplo, no centro de operações, ou alguma vez trabalhamos ali, ou estivemos trabalhando ligados à operação de uma rede, sabemos que tudo falha. A pergunta que a gente se faz como técnico não é se vai falhar ou não. A gente sabe que vai falhar. A pergunta é quando é que vai falhar e procuramos que nunca aconteça. Os técnicos se perguntam se vai falhar ou não, não precisam se perguntar isso, passem para a próxima pergunta. Sempre falha, a questão é quando, e procurar que falhe o mínimo possível. O DNS, como serviço global, aplicação global, no nível da raiz, não teve uma única falha desde sua invenção. Faz 40 anos, ou um pouco mais de 40 anos. Eu não sei o sistema de GPS, se alguma vez falhou, mas, de fato, não tenho conhecimento. Em redes de dados, com as quais estamos todos familiarizados, não conheço outro. Posso pensar, só fico pensando no de posicionamento global, o sistema de posicionamento global. Tem uma coisa interessante no que você fala. Não quer dizer que um servidor destes não tenha falhado, mas o sistema todo não falhou nunca. Houve um ataque volumétrico dos routes em 2001, que foi próximo disso, mas não aconteceu, e ajudou a identificar esse tipo de problemas e ajudou a comunidade a desenvolver cópias dos servers. E nós do LACNIC temos um programa que chamamos de Mais Raízes, onde financiamos a instalação de cópias de servidores raiz na região da América Latina. E já financiamos umas 30 cópias, mais algumas que fizemos como um broker entre operadores e organizações da região. Se estiverem interessados, entrem no site do LACNIC e leiam sobre o programa Mais Raízes e talvez algum de vocês possa se somar e cooperar com isso. Dessas 1.800 cópias que falamos do servidor raiz, tem 30 ou mais de 30 que foram instaladas como produto desse programa do LACNIC, que referiu o Carlos, que é o Mais Raízes.
Usando, então, a técnica Ncast, podemos replicar, temos replicado os servidores raiz, e usando essa técnica, podemos replicar qualquer servidor de DNS, os nossos próprios servidores autoritativos, já não falando da raiz, em qualquer parte da árvore do DNS. Se eu operar um servidor autoritativo com a técnica Ncast e os protocolos de transferência de zona que vocês vão usar, se fizerem participarem do Hackathon nessa semana, também poderão ter réplicas ou cópias dos seus servidores autoritativos. Poderão perceber que é bem mais simples de configurar depois. Para quem não está acostumado com isso, não conhece ainda, a configuração é vencer esse medo de que seja difícil de implementar ou de administrar. Não é difícil a implementação, também não é difícil a administração, mas também tem que se formar. Não é uma coisa trivial, mas não é... Se vocês estão acostumados a lidar com servidores na internet e operação de redes no âmbito dos ISPs, pode fazer sem problema. E possivelmente seja um dos mecanismos que mais aumenta a resiliência e também são mais fáceis e mais baratos de implementar. Uma coisa mais a respeito de Ncast, se usa muito nos roots, mas pode se usar em qualquer DNS, é uma prática excelente para até recursivos de operadores pequenos. Até quero fazer um tutorial de Ncast curto para que vocês saibam. Eu faço Ncast de DNS em casa, que eu tenho dois servidores Lenovo pequenininhos e um MicroTik, e com isso eu faço Ncast em casa. E, de fato, eu resolvi um problema que eu tinha quando eu viajava e alguma coisa quebrava em casa. Estou pensando que na mesma plataforma do Hackathon está implementada a possibilidade de acessar o router. Quem fizer o Hackathon, nessa semana está desabilitado o acesso ao router da rede que cada um tem, mas podia se habilitar e acrescentá-lo como prática de implementar Ncast para os servidores primários de DNS autoritativos, também para os recursivos. Também pode se implementar Ncast para servidores recursivos, podem ter múltiplas cópias de servidores recursivos com técnica Ncast. Isso é até muito mais prático para os ISPs. O ISP, como serviço aos seus clientes, faz a implementação de servidor recursivo e não autoritativo. Por isso, certamente, tem também ISPs que têm servidores autoritativos para algum domínio, para o seu próprio. Mas o serviço que eles fazem aos seus clientes, quase todos eles operam seus próprios recursivos ou entregam aos clientes o endereço para que usem um recursivo aberto. Mas todos os ISPs falam aos seus clientes quais servidores recursivos usar. E a técnica Ncast também pode se usar para replicar servidores recursivos. Eu não apenas tenho que passar dois servidores recursivos aos meus clientes, como se fazia antes, mas esses dois endereços IP ou uma das duas, eu posso, usando Ncast, replicá-la tantas vezes como quiser e ter um data center com 10 servidores recursivos, que podem ser servidores virtuais ou servidores físicos, todos com o mesmo endereço IP, todos servidores recursivos, e com a técnica Ncast isso vai funcionar. Também é preciso fazer algumas considerações quando usamos Ncast num recursivo por causa da persistência das conexões TCP. Esse pode ser um problema que podemos resolver facilmente também. É preciso ter cuidado com o algoritmo de balanceamento de carga que é usado nos gateways das redes, nas redes onde estão os servidores de DNS. Isto que vocês visualizam na tela é um esquema assim meio rústico de todo o sistema de DNS. E os X vermelhos que vocês visualizam são alguns dos pontos onde o sistema pode ser objeto de algum tipo de ataque, falha ou ameaça. Então, temos protocolos que foram acrescentados no sistema de nome de domínio que procuram, de alguma forma, minimizar o impacto dessas ameaças, destes ataques, problemas se ocorrerem, ou, em alguns casos, de resolvê-los. Em alguns casos, os protocolos implementados, se vocês têm eles implementados, evitam 100% que ocorra alguma dessas coisas e não tem um único protocolo que possa resolver tudo.
Mais uma vez, como assinalou Carlos, tem mais de 2.000 páginas de texto, 150 RFCs, normas ligadas ao ecossistema do DNS. Se eu quiser implementar todas as medidas de segurança e de privacidade, possivelmente não tenha tempo de implementar todos os protocolos, mas tem um conjunto bem reduzido de protocolos que podemos implementar, que é seguro, que já tem vários anos em funcionamento e que não representam uma sobrecarga operacional significativa. Alguns deles são os protocolos que nós pedimos que implementem ao longo do hackathon. Vamos falar rapidamente de alguns deles para ver onde eles atuam, quais os problemas que resolvem ou mitigam e qual o nome deles. Quanto à segurança, tem um protocolo que foi desenhado para agir entre a comunicação, entre o recursivo, os servidores recursivo e autoritativo, que é o DNSSEC, que é uma extensão de segurança ao sistema de nome de domínio, que acrescenta, não acrescenta toda a segurança ao DNS, nem se resolve tudo com o DNSSEC, mas resolve um problema que foi o que motivou para que fosse desenhado esse protocolo e ajuda a mitigar e reduzir a probabilidade de que ocorra alguns outros. Carlos, você gostaria de explicar o que, que o DNSSEC resolve e o que motivou o seu desenvolvimento? Perfeito. As origens do DNSSEC vêm de vários lugares. Lembra que eu referi a questão do DPEC, desculpe, embora o DNS pode usar o TCP ou o UDP, em geral se prefere usar o UDP para uma questão de escalabilidade e de evolução da resposta. Lembrem a conta de milissegundos que eu fiz, se vocês acrescentam o handshake do TCP, estão acrescentando tempo a cada consulta. Então, o UDP não tendo conexão, faz que vocês precisem, imagine que é um servidor que recebe muitas perguntas em pacotes UDP, então precisa distinguir quem pergunta cada coisa para responder. O mesmo endereço IP, por sua vez, o mesmo cliente pode estar fazendo muitas consultas. Uma coisa que vocês podem falar é, posso diferenciar pelo endereço de origem, mas é verdade, isso é usado, mas precisamos de um pouco mais. Uma coisa que possibilite diferenciar as consultas em paralelo do mesmo cliente. Para isso, tem no cabeçalho dos pacotes DNS, tem o cabeçalho que chama ID. É um nome, número de 16 bits, onde cada cliente identifica a consulta que está fazendo com um número único, gerado ao acaso, de 16 bits. Então, como sabe um servidor DNS o que tem que responder? Sabe porque tem o endereço IP do cliente, tem o query e tem a pergunta que é parte do que queremos identificar. O que acontece? Pensem, se vocês pudessem adivinhar os queries IDs, esses números de 16 bits, vocês poderiam fazer spoofing. Porque o endereço IP de origem das perguntas, se vocês estão olhando para a rede de um ISP, são fáceis de adivinhar. Os endereços IP estão no Ruiz e qualquer cliente pode saber quais são os endereços IP de um cliente de um certo ISP. Então, a proteção de adivinhar o endereço IP é relativa. Se eu quero fazer um ataque lençol que não me incomoda com quem vai ser a vítima, se for um ataque dirigido é diferente, mas como os ataques assim eu estou ligando mais para a quantidade de vítimas e não para quem, então o IP de origem é fácil de adivinhar. Qual é a proteção que eu tenho? O número de 16 bits. Esse número de 16 bits, talvez em 1980 era uma proteção razoável, mas agora descobrir um número de 16 bits agora não é tão difícil. Então, esses ataques são conhecidos já, mas se demonstrou na prática, num evento do Black Hat, em 2004, 2005, por um pesquisador muito conhecido, Dan Kaminsky, infelizmente faleceu faz alguns anos. Kaminsky demonstrou na prática, no evento, ligou o computador e começou a rodar uns scripts e demonstrou o ataque que estou lhes contando.
a questão de poder, de alguma forma, enganar os clientes e fazê-los acreditar respostas de DNS falsas. Aí foi gerado, muitos ficaram nervosos e começaram a trabalhar com mais seriedade. Como o ataque era conhecido, já tinham pessoas que estavam trabalhando em estratégias para acrescentar segurança no DNS, mas nenhuma era suficientemente boa. De fato, o DNSSEC que temos hoje deveria se chamar DNSSEC versão 2, porque teve uma coisa que chamou DNSSEC antes, que era impossível de implementar, colocava tantas alterações que não era viável. Então, inspirado por esse ataque que ele mostrou, então, como envenenamento do cache, surgiu a necessidade do DNSSEC. O que ele vai permitir? Ele vai permitir colocar assinaturas digitais nas respostas. O DNSSEC vou ter algumas chaves e vou gerar assinaturas que não vou gerar por zona. Às vezes fala, a zona está assinada. As zonas não se assinam no DNSSEC, se assinam os record sets, conjuntos de registros que compartilham determinadas características. Cada um tem sua própria assinatura, que são as que são verificadas. Por quê? Quando fazemos recursão, não perguntamos por uma zona completa, perguntamos por um registro específico. Então, quando a gente raciocina dessa forma, o conceito de assinar toda a zona não faz muito sentido. Aí, às vezes, fazemos um abuso da linguagem quando a gente fala que a zona está assinada, quando falamos que todos os registros da zona têm alguma assinatura. E o que protege o DNSSEC? Ele vai permitir verificar que quem responde é quem deveria responder. Porque o que me diz a assinatura? Quem gerou esta resposta é quem possui, neste momento, a chave privada que gerou essa assinatura. Isso é o que diz qualquer assinatura digital. Basicamente, esse é o benefício do DNSSEC. Uma coisa que ele não nos dá é confidencialidade. Ele não criptografa o tráfego. Continua sendo um texto plano. Há outras técnicas para mitigar isso que estão um pouco por fora de alcance deste tutorial, mas talvez no futuro tutorial possamos esclarecer. Verificar integridade. Nos permite verificar integridade, autenticidade da resposta, mas não fornece confidencialidade. Obrigado, Carlos. DNS, então, acrescenta a segurança que o Carlos mencionava. Na troca dos dados entre um recursivo e um autoritativo, nesse diálogo. Parte do que você mencionava, ou seja, uma das principais motivações para desenvolver isso foi resolver o ataque de envenenamento do cache. É bom, porque foi muito impressionante o que o Kaminsky fez, alocar esse evento à responsabilidade por toda a questão do DNSSEC. Já havia gente trabalhando sobre o tema, ataques parecidos, mas imaginem a expressão das pessoas chegarem, olhar para o computador, rodar algumas coisas e já estava pronto, tudo feito. Num instante, em poucos minutos, mostrou algo que já se conhecia na teoria, mas mostrou na prática. Ele verificou como era fácil fazer isso. Bem. Para mencionar outros protocolos, não vamos entrar em detalhe, porque isso levaria o dia inteiro. Há outros protocolos que vocês devem ter ouvido falar, ou que talvez conheçam. Um deles é o que chamamos de X, que são os conhecidos como DOH ou DOT, pelas siglas em inglês, são protocolos que dão privacidade entre, ou seja, não é segurança, é privacidade, especialmente entre o diálogo com o dispositivo do cliente, entre o dispositivo do cliente e o servidor recursivo. Esses dois protocolos, tanto DOH como DOT, DOH é DNS sobre HTTPS, e DOT é DNS sobre TTLS. HTTP e TLS são dois protocolos
desenhados para criptografar informação entre um dispositivo, um aplicativo de um cliente e um servidor. Neste caso, se eu estiver usando DOH, eu vou gerar um canal criptografado entre o navegador web e o servidor DNS recursivo. Claro que o recursivo que administra, que é o que administra, deve suportar o protocolo e habilitar a funcionalidade do DOH para uso dos clientes. Os clientes não é bastante só com configurar. Temos que configurá-lo do lado do cliente e também do lado de quem administra ou quem fornece o servidor recursivo, DNS recursivo. No caso do DOT, sobre TLS, o canal criptografado entre o navegador web, em vez de fazer isso entre ele e o recursivo, se faz isso entre o recursivo, ou seja, uma aplicação do dispositivo, e o DNS. Então, a diferença é que, num caso, se eu tenho 5 navegadores diferentes, eu precisaria configurar o DOH nos 5 navegadores, mas, no caso do TLS, basta com um canal criptografado entre a aplicação que implementa o protocolo TLS e o servidor recursivo. Depois, qualquer aplicação que estiver sendo executada no cliente pode usar esse canal para fazer as consultas DNS de forma privada. O que eu obtenho com a criptografia da informação entre o cliente e o recursivo? Qualquer um que olhar o canal e puder capturar essa informação que viaja, trocada entre o recursivo e o cliente, se estiver criptografada essa informação, não seria inteligível, as consultas não podem ser reconhecidas. Então, isso fica oculto. Então, essa realmente é uma resposta para que não todos possam acessar. Se esses protocolos não estão implementados, qualquer que estiver participando da transmissão de dados pode ver as consultas que estão sendo feitas e as respostas que são obtidas às consultas. Então, conhecendo as consultas, podemos saber qual é a atividade online da pessoa ou do dispositivo, quase a totalidade, quase toda essa informação. Se eu faço uma consulta a um serviço de saúde, de assistência à saúde, eu não consulto porque sim, ou seja, sem motivo. Em geral, porque eu estou doente, tem alguém na minha família com problema de saúde. Se eu faço uma consulta DNS para acessar um website onde temos um vendedor de veículos de automóveis, é porque eu quero comprar um carro. Então, com base nisso, podemos gerar, por exemplo, publicidade dirigida e muitas outras coisas mais. Todos sabemos que hoje o poder está naquele que gerencia a informação e não necessariamente no administrador ou gerenciador dos dispositivos ou redes. Obter informação dos meus clientes ou da atividade online dos meus clientes hoje é essencial para tudo que é propaganda, marketing, para todo o ecossistema da economia do mundo de hoje, que, bom, sempre está na internet. Então, esse protocolo foi pensado para isso, para que o cliente possa ocultar informação de DNS, consultas e respostas que viajam entre o seu dispositivo e os servidores recursivos. Temos aí um pouco de história, depois veremos detalhes. Este é outro protocolo, QNAME, Minimization, ou minimização dos queries, das consultas. Onde atua? Entre o servidor recursivo e os servidores autoritativos, o diálogo entre os recursivos e autoritativos. Não fizemos aqui uma revisão detalhada da sequência da resolução de um nome. Como o servidor recursivo, como faz? Ele vai perguntar aos diferentes autoritativos, começando na raiz, para encontrar a informação que quer, que o cliente quer. Nessa busca de informações, se pegamos o padrão inicial do DNS, os servidores recursivos de DNS sempre mandam a mesma consulta completa que receberam do cliente para cada servidor recursivo que pergunta. Cada vez que um recursivo pergunta a um autoritativo,
Envia sempre a mesma pergunta. Se o que eu quero saber é o endereço IPv4 associado a www.exemplo.com, o recursivo sempre vai perguntar a mesma coisa. Não importa qual é o autoritativo que esteja perguntando isso. Esse é o funcionamento, então, original do padrão DNS. Esse protocolo tem a funcionalidade de minimizar a consulta. Então, quando está ativado esse Qname Minimization, e essa é parte daqueles que vão ter que verificar os do Hackathon, isso só precisa ser ativado no nível do servidor, ou seja, do servidor autoritativo. Quando eu ativo o Qname Minimization, o autoritativo que faz, em vez de enviar a consulta completa, só manda ao autoritativo aquilo que ele precisa saber para poder responder, não a pergunta e a resposta inteira. Então, se eu estou pedindo a raiz, eu não vou mandar toda a consulta, toda a resposta. Quero saber o endereço de www.exemplo.com. Se eu pergunto a raiz, eu tenho o Qname Minimization ativado. O que o recursivo vai fazer é perguntar ao raiz quem administra o .com. Mais nada. O servidor raiz dá essa resposta e pronto. Depois eu vou ao .com, em vez de perguntar qual é, quero saber o endereço do www, etc, etc. Eu pergunto só o que preciso saber. Eu pergunto quem administra, por exemplo, exemplo.com, até eu chegar ao servidor que tem a resposta. A esse servidor eu posso fazer a pergunta completa e obtenho a resposta completa. A vantagem? Privacidade. Eu não digo a todos os autoritativos qual é a consulta que quero resolver. Essa informação não é útil para eles. E eu estou, de qualquer maneira, dando essa informação. Eu dou só o necessário para que possa ser resolvida a consulta que eu estou fazendo. Então, isso me dá privacidade, porque eu não estou revelando a todos os autoritativos o que eu quero encontrar na internet. Algo que não mencionamos para a DNSSEC, Qname Minimization, é que hoje todas as versões de todos os protocolos, de todas as aplicações dos servidores DNS recursivos, se vocês instalam de zero e não fazem nenhuma mudança na configuração, por padrão terão habilitado a validação da DNSSEC e também por padrão terão habilitada o Qname Minimization com dois modos de funcionamento. Os que fizerem o hackathon vão ter mais informações sobre isso. Eu acho que o por padrão funciona no modo descontraído, não restrito. O modo restrito pode trazer alguma suboptimização. Vai funcionar, não vai deixar de funcionar, mas pode ser... vai depender do modo de implementação do Qname Minimization e pode fazer com que leve mais tempo para resolver a consulta. Então, soma algum tempo mais, leva algum tempo mais resolver a consulta de um cliente. Mas um modo tranquilo, relaxado, no modo DNSSEC, são habilitados por padrão e os servidores... no nível autoritativo, no Qname Minimization não precisa fazer nada. No caso do DNSSEC, sim, porque, como o Carlos disse, deve estar configurado dos dois lados. O autoritativo tem que ter sua zona assinada, o recursivo tem que ter habilitado a validação para que funcione, senão não posso usar. Vou resolver, mas não validar. Depois, mencionava este protocolo que se chama Hyperlocal, uma funcionalidade exclusiva dos recursivos e permite, particularmente no caso da Hackathon, uma das tarefas para os que quiserem fazê-la será implementar a Hyperlocal para a zona raiz. O que essa configuração vai fazer? Com a configuração hyperlocal no recursivo. O recursivo vai fazer o download de alguns servidores recursivos, vai fazer o download da zona raiz completa.
E de tempos em tempos vai voltar a consultá-la, porque pode ter mudado alguma coisa na zona raiz. Pode-se tirar alguma informação, agregar. Então vamos manter uma cópia atualizada completa da zona raiz do DNS na memória do recursivo, para que o recursivo, quando precisar resolver uma consulta, o primeiro passo de consultar na zona raiz qual é o endereço IP do servidor do DNS autoritativo para o domínio do primeiro nível que eu estou procurando, não vai ser preciso fazer, porque como toda a zona raiz já tem memória, economizamos esse passo de consulta. Se a informação está na memória, tira-se da memória e já passamos para o segundo passo da resolução. Isso economiza tempo e não precisamos consultar a raiz. Algo que pode ser implementado, também pode ser implementar hyperlocal ou hiperlocal. Podemos fazer baixar nos servidores autoritativos com serviço habilitado. Posso implementá-lo sempre que estiver implementado, pode ser feito para qualquer zona, pré-carregando as zonas do meu recursivo. Alguns grandes operadores recursivos públicos fazem isso para muitas zonas, para as mais usadas. É como uma espécie de CDN para o DNS. Sabemos que já há muitas consultas, filmes, séries, vamos pensar assim numa plataforma, que são muito populares, então elas já ficam pré-carregadas porque já sabe que esse material, esse conteúdo vai ser muito pedido, muito solicitado. Para terminar com a apresentação, gostaria de comentar bom, antes, logicamente, há muito mais protocolos ligados ao DNS que podem ser implementados para resolver problemas possíveis ou ameaças possíveis no ecossistema, em diferentes lugares. Esses que mencionamos são alguns. Mas talvez os mais testados até a data e os mais fáceis de serem implementados. Com exceção de DOH e DOT, são aqueles que vão pedir que vocês implementem como parte das tarefas do Hackathon. Apresentar rapidamente esse programa. Este é um programa do ICANN, lançado há alguns anos. É um programa irmão de um programa lançado pela Internet Society há alguns anos. E já ganhou vida própria, que é o Manners. Este é um programa irmão. Kindness é um programa irmão do Manners. Manners, para os que não sabem, um programa da Internet Society, cujo objetivo é fazer uma recompilação e uma promoção das boas práticas de roteamento para operadores de rede. Kindness é parecido. Tomamos essa ideia excelente do pessoal da Internet Society e decidimos criar um programa parecido para a DNS. Kindness é um programa que procura ser um repositório de boas práticas e de promover essas boas práticas para administrar servidores de DNS de todo tipo. Recursivos, autoritativos. Esse site que vocês veem embaixo, kindness.org, tem muitos recursos associados a este programa, este conjunto de boas práticas. E lá vocês vão encontrar exemplos de configuração dos principais protocolos, dos quais mencionamos hoje, para os principais servidores ou implementação de servidores de DNS recursivos e autoritativos. Vocês vão encontrar uma autoavaliação que vocês podem fazer. Esta autoavaliação deve ser feita por um técnico estreitamente ligado à operação dos sistemas de DNS. Não pode ser feito por qualquer pessoa. Deve ser um técnico que está encarregado da parte de DNS pelo tipo de perguntas feitas na autoavaliação. Não há uma recopilação de informação. Vocês fazem e, no final, tem a opção de fazer o download de um relatório. Com base nas perguntas feitas na autoavaliação, esse relatório é elaborado automaticamente
E vai dizer, de todas essas boas práticas, funcionalidades consideradas ou práticas como consideradas como boas práticas pela comunidade da internet, implementadas todas estas e todas essas estão implementadas e estas não estão implementadas. As que têm, estão implementadas vão enviar links. As que não estão implementadas, perdão, vão receber exemplos da configuração, mostrar como se, vai se mostrar como se pode fazer isso, tanto para operações de recursivos como de autoritativos. Estão convidados a visitar o site, fazer uma autoavaliação, baixar o relatório. Se vocês terminarem a autoavaliação e não baixarem o relatório, não vão poder ter acesso a ele, porque o site não armazena nenhum tipo de informação. Depois que se baixa o envolve, se elimina todo tipo de informação e todas as respostas que vocês incluíram. Então, vão ter que fazer tudo de novo. De qualquer maneira, essa avaliação leva menos de 5 minutos. São menos de 7 perguntas. Pergunta se vocês já implementaram diferentes protocolos ligados ao DNS. Também vocês podem assinar, fazer parte do programa. Isso é tudo explicado no site. Com isso, nós terminamos aqui a nossa revisão e voltamos a colocar o link para aqueles que quiserem participar da Hackathon. Entrem no link, vão encontrar aí o formulário de registro. Entrem aí, coloquem o nome, o e-mail e de tarde nós vamos enviar a vocês tudo o que vocês precisam para fazer, participar do Hackathon ao longo da semana. Bom, isso era tudo que eu tinha para dizer. Muito obrigada a todos. E encorajo vocês, recomendo que participem do Hackathon. Não importa que vocês não saibam nada de DNS. Se nunca administraram nenhum DNS, se conhecem um pouco, mas nunca fizeram administração de servidores, seja lá o tipo que for, o Hackathon é uma ótima opção para começar a se familiarizar com isso. Vão ter muitas pessoas aqui, não só o Carlos e eu, há muita gente aqui que, bom, não está nesta sala, mas que sabe muito mais de DNS que nós. Então é um ótimo momento. Mesmo se vocês fizerem só um ou dois pontos da tarefa do Hackathon, esses dois vão ser, vocês podem praticar, vocês vão ver que estão configurados os servidores reais, não é uma simulação. Estão na internet, vocês vão poder consultá-los e, por uma questão de segurança, estão habilitados apenas a fazer consultas dentro do laboratório para servidores autoritativos. Mas os recursivos que vão ser configurados são, não são públicos, só podem ser usados dentro do laboratório, mas estão na internet. Vocês podem fazer qualquer consulta de DNS de qualquer domínio na internet nos seus servidores. Então, recomendo que participem, é uma ótima forma de aprender. E aqueles que já saibam, também é uma ótima forma de fazer uma revisão e todo mundo se diverte durante a semana. Eu ia começar dizendo isso, né? Com certeza é divertido, é guiado, vocês vão ter acesso aos arquivos, há adaptações apenas pequenas, adaptações a fazer. Às vezes tem que mudar o número, o X por um número. Mico disse, aproveitem, se acontece alguma coisa, não, ou seja, realmente não tem nenhuma consequência. Vocês só vão aprender. A plataforma que o Nico desenvolveu nos últimos anos está espetacular e é muito rica em funcionalidades. É muito difícil conseguir isso com um laboratório que não seja construído. Então, é uma ótima oportunidade para praticar questões de DNS. Se vocês tiverem que fazer uma maquete, com certeza daria muito trabalho. Aí vocês têm a oportunidade. Mas vocês podem fazer isso também, cada um no seu lugar. Temos uma ideia de socializar a construção de laboratórios para que cada um possa fazer na comodidade do seu lar, no conforto do seu lar. Apenas isso. Mais uma coisinha. Uma das coisas tão boas dessa comunidade é que qualquer pessoa a quem vocês se aproximarem para fazer uma pergunta, estão todos... Todos têm uma ótima vontade. Temos o Hugo Salgado, levantou a mão. Levanta aí, Hugo, para o pessoal te ver.
nosso amigo Hugo Salgado. Ele sabe muitíssimo sobre DNS. Qualquer pessoa vai estar disposta a ajudar vocês. Vocês vão nos ver na semana toda, todos os dias. Perguntem o que quiserem. À medida que forem entrando no Discord, também podemos conversar por lá. Isto aqui é o que vocês vão ver depois que se inscreverem no formulário, quando receberem os links de tarde. Esse é o aspecto da página inicial. Cada um terá um grupo atribuído. Do lado esquerdo, em cima, é o GRP51, eu entrei com esse grupo. Cada um terá toda essa rede, acesso a tudo que está aí. Esses dois verdes de baixo, um diz NS1, outro diz NS2, são os autoritativos públicos secundários. Podem acessar ao SOA, onde podem configurar o seu autoritativo oculto e também a transferência de zonas e sincronização com os autoritativos secundários, perdão, 1 e 2. E vão poder também acessar ao recursivo já pré-instalado, sem nenhum tipo de configuração. Está apenas instalado como vem no pacote. Tenho instalado aqui um bind. Vocês têm um recursivo também que vão precisar configurar, um unbound, outbound. Esses são os servidores, é os que vocês vão poder acessar. Como o Carlos diz, talvez no futuro possamos habilitar para que vocês possam acessar o roteador para configurar a Ncast ou esse tipo de coisa. Mas isso ainda não está implementado no laboratório e capaz que talvez para o próximo evento já estará. Talvez já esteja. Nunca fizemos isso no laboratório, não sabemos o que pode acontecer, precisamos explicar. Vamos provar para a que vem e capaz que lo podemos implementar. Hay que probarlo antes, me encantou. Essa pode ser a frase da semana, hay que probarlo antes. Essa pode ser a frase da semana. O que vão precisar para acessar, a única coisa que vão precisar para acessar nos seus dispositivos é um navegador web, um browser. Podem acessar do Mac, Windows, Linux, Chromebook, telefone ou tablet, não sei. Mas Windows, Linux, OS X da Apple e qualquer Chromebook vai funcionar. Nos demais dispositivos, boa sorte. Se quiserem testar, fazer do telefone, é muito chato fazer no telefone, dá dor de cabeça, mas quando conseguirem entrar aqui com as informações que vamos lhes encaminhar, seguem o roteiro do Hackathon e para acessar o servidor, é só ficar em cima do servidor com o mouse, clicam, não fazem o que eu fiz, clicam assim, aí vai abrir uma outra janela do navegador com uma outra com a informação do servidor. Isso aqui é SSH, lembrem que os servidores são todos Ubuntu Server, e esse é SSH sobre HTTPS. Portanto, não precisa um cliente de SSH, apenas com o navegador podem chegar ali. Se tiverem uma VPN com a empresa de vocês, a organização, eu sugiro que não usem a VPN. Precisam de um acesso à internet que não tenha firewalls ou que impeça uma sessão HTTPS com uma sessão SSH dentro. Às vezes tivemos problemas com pessoas que falavam que não podiam acessar porque tinham uma VPN da empresa e estão filtrando o tráfego de VPN para fora ou algum outro tipo de tráfego de saia dessa VPN, se façam a conexão à rede do evento do LACNIC ou do hotel e aí poderão acessar. Uma vez que chegaram aí, vão ter que trocar para o usuário administrador do sistema operacional o comando submenus e podem não façam download de nada, embora
vocês possam fazer o download. Nós, técnicos, adoramos quebrar coisas e a maioria de nós não gostamos de ler manuais. A gente testa e quando bate a cabeça contra a parede, então vai ver o manual. Mas, em geral, o manual é o último recurso. Primeiro a gente vai com as mãos na massa, apertei o botão vermelho, estourou tudo. Bom, talvez não tinha que ter colocado um botão vermelho ali para estourar tudo nas mãos de um técnico. Tem total controle sobre o servidor, ele está na nuvem da Amazon. Eu peço que não façam o download de coisas, nem façam atividade no servidor, atividades que não sejam ligadas ao laboratório. Está sendo monitorado, mas se a gente detectar uma atividade que não é do hackathon, a gente vai detectá-lo e vocês vão ficar fora do hackathon. Isso vai gerar um tráfego que afeta o resto dos participantes. Então, por gentileza, usem isso apenas para as funcionalidades do laboratório. Então, pedimos que vocês usem sua boa vontade e disponibilidade para respeitarem isso, mas vocês têm controle total sobre os servidores. Bom, muito obrigado e tomara que todos participem do Hackathon nesta semana. Estão liberados. Podem ir embora, acabou, pode tomar cafezinho. Lembrem que vamos deixar o formulário para o cadastro até depois do almoço. Quando concluir o almoço, a gente fecha. Não sei o horário exato, mas até um pouquinho depois do almoço. No fim da tarde, eu vou encaminhar os e-mails com tudo que vocês precisam para o acesso. Bom cafezinho para todos.